Amigos, a Global Cards é nossa parceira há mais de 3 anos e ela está com descontos para Xbox Game Pass Ultimate de 1 ano. Desconto é uma pancada de jogo, tá? Aproveita, link na descrição do vídeo. Estamos no modo online do Forza Horizon 5 para testar o Mustang Dark Ross, o cavalo negro aqui, está no Forza Horizon 5. O pessoal pediu para me dar uma chance para esse carro aqui, porque eu vi alguns jogadores correndo com esse carro aqui no modo online e ele teve um desempenho interessante. Não é aqueles RWD Full Power que passa de 1000 cavalos, ele tem pouco mais de 500 HP. Pesa na casa de 1.400 quilos, tem uma aderência boa, os números são ótimos para um carro classe A. Então resolvi levar ele para o modo online, colocar as peças nele. Vou te mostrar as peças, a configuração de tunagem. Mas antes vamos ver aqui, né, como é que esse carro se sai bem no modo online. Hoje eu testei ele em várias corridas, deu taca em Bonicheque, deu taca em jogadores despercebidos aí, que gosta de apelar com alguns carros, mas não tem muita habilidade para segurar. O carro tira onda no modo online, principalmente se você conhece. Não adianta nada o jogador pegar um carro muito forte e entrar numa pista que ele não conhece os pontos de frenagem, um cara que não é suave na aceleração, que acelera de qualquer jeito, não tira o dedo do acelerador na hora que o carro vai fazer alguma curva de alta. Você tem que sentir um pouco o carro, tá? Não pode vacilar muito com o carro não, porque se bater muito forte na parede, o carro vai desacelerar, os outros jogadores vão te passar. Se você for muito agressivo na saída de curva, o carro vai sair de traseira. Principalmente esse tipo de modelo aqui, que não é recomendado colocar transmissão AWD nele, tá? Eu tinha um certo receio com esses carros que são RWD e não passam de mais de 1000 cavalos, mas a maioria dos modelos, eles conseguem ter um desempenho muito bom. Tem a BMW que está correndo aqui comigo também, é um modelo RWD, não passa de 1000 cavalos, mas tem um desempenho legal no modo online, principalmente se o jogador tiver paciência, se o pessoal que está correndo na sala está jogando limpo e não vai te empurrar para fora, tá? Esse carro aqui, se você largar em sexto lugar para frente na corrida sprint e a galera estiver correndo de boa e você conhece a pista, você vai se dar bem no modo online com esse carro aqui. Eu achei ele bem divertido de controlar, tá? Ele tem números de aderência muito bons, porém ele é um pouquinho pesadinho. Então você tem que tomar cuidado nas curvas de alta velocidade, porque o pneu não vai conseguir segurar o peso dele. Por mais que ele tenha ótimos números de nível de aderência, é que nem um Corvette C8 no nível de aderência. Só que como ele é pesadinho e é um modelo RWD, se você forçar demais, você vai bater na parede, tá? Como você tá vendo aí, em corrida de circuito ele se saiu bem, mas eu recomendo você andar mais com esse carro aqui em corrida de sprint, corrida de ponta a ponta, principalmente se você não tem muita experiência no Forza Horizon 5 nas corridas online, tá? Eu recomendo você ir no modo rivais e tentar virar esse tempo aí que eu virei, se você é um novato no jogo. Vou te mostrar todas as peças que eu coloquei nesse Mustang Dark Ross para corrida online classe A. E na sequência eu vou trazer uma corrida classe A no modo online aí para você ter uma ideia do desempenho do carro. Composto de pneu de rally, largura do pneu traseiro no segundo estágio, estilo de aro esse modelo ou qualquer outro que tenha o mesmo peso, largura de pista traseira no máximo, largura de pista dianteira no segundo estágio, linha de transmissão esportiva, diferencial de corrida, suspensão de corrida, barra estabilizadora de corrida na frente e atrás, redução de peso de corrida, ele pesa 1.402 quilos, escapamento de corrida e arrefecimento de óleo esportivo. Essa aqui é a tunagem, pressão de pneu, a escala de marcha, não dá para mexer nas marchas, a sexta marcha aqui tá horrível, alinhamento, barra estabilizadora, molas, amortecimento e diferencial. Estamos prontos para ir pro modo online. Mano, de manhã parece que só quer cair corrida de circuito no Forza Horizon, tá? Lembrando, se você quiser participar das nossas corridas aí à noite, é só você seguir o canal. A partir das 8 da noite a gente faz lives de Forza Motorsport, Forza Horizon, mais ou menos na terça, quarta e quinta eu gosto de jogar Forza Horizon. O restante da semana eu gosto de jogar Forza Motorsport, um Euro Truck, né, que tá na promoção na Steam, tá R$6. A gente gosta de jogar esses jogos aí, tá? Mano, depois que eu comecei a andar com esse carro aqui, eu vi que ele tem um desempenho interessante. Ontem eu fiz um teste rápido num Ford Mustang
aquele, eu acho que é da RTR, e ele tem números parecidos com esse carro aqui, tá? Eu tava até pensando em ver se eu faço algumas versões desse tipo de modelo para ver se a gente tem um desempenho parecido, tá? Esse carro aqui não é um carro que tem mais de 1.000 cavalos, não tem muitas opções para a gente configurar esse modelo aqui. Pelo nível de aderência dele, inclusive aí no canal tem o vídeo, né, na descrição aí tem a lista de dicas, tem um vídeo mostrando a tabelinha do nível de aderência ideal para cada classe. E esse carro aqui ele tem um nível legal para classe A, não é bom para S1, infelizmente, né? Acho que o Forza deveria se preocupar mais com essa questão de aderência, né? Porque não dá para levar esse carro aqui para classe S1, mesmo você colocando aerofólio, para-choque do Forza, pneu slick de corrida. Eu não vi o pessoal mexendo com esse carro para classe S1, tá? Se você fez, comenta aí, mas hoje mesmo a gente vai ver se a gente faz umas livezinhas aí de Forza Horizon. Se você tiver um modelo desse na classe S1, vem correr com a gente. Mas pelo que eu vi, a galera aí que gosta de corrida online levou esse carro aqui para classe A. Ele e o Toyota GR Yaris. O Toyota GR Yaris também dá para você colocar na classe S1, só que ele fica bem arisco, tá? Então não achei muito interessante não. Melhor deixar esses modelinhos na classe A. Se a galera não tiver apelando ou tiver com o mesmo nível de carro, que nem o cara que tá correndo comigo aqui com a BMW, acho que é a 97 atrás de mim, é um carro muito bom, tá? Então, se tiver correndo com o mesmo nível de carro, é mais interessante deixar ele na A, que nem o Toyota GR Yaris. Ele tem mais chances de ganhar corrida na classe A do que na classe S1. Na classe S2 não dá, né? A não ser que você queira entupir ele de peças. Quando eu tinha começado a jogar no Forza Horizon, eu não entendia muito de tunagem, né? Então eu gostava de entupir o carro de peça. Eu achava que não, tem peça no jogo, é pra entupir o carro e o carro tem que segurar. Não é assim. Por mais que aqui seja um Syncade, não é igual o Need for Speed, né? Ele quer mais puxar um pouco pra vida real. Porque esse tipo de carro aqui na vida real, esse modelo aqui original, não tem como você entupir ele de peças e achar que ele vai virar um tempo muito bom e no Burgreen. Não vai. Agora, se você modificar ele e deixar ele modelo GT3, aí sim, você tá entendendo? É por isso que eu acho até justo o desempenho desse carro que ele tá tendo aqui, comparado com a vida real. O que ele pode entregar é isso aqui mesmo. Ele não é um semi-pista ainda, né? A gente tem outros modelos, que nem o modelo da Salem, por exemplo. Mas o carro é bom, mano. Ele vai virar aqui, ó, 1 minuto e 4, que é um tempo bom. Um tempo bom, tá? Não é meta, mas é um tempo bom pra corrida online. E ele ganhou a corrida aqui de boa e virou 1 minuto e 4, que já é um tempo muito bom pra um carro desse peso aqui, 1.400 quilos. Se você curte esse tipo de conteúdo, deixa o like e manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, já se inscreva, tá? Aí no canal tem uma playlist de dicas pra você na descrição. Mano, estamos aqui uma corrida sprint, tá? Uma corrida de ponta a ponta. Esse carro aqui, eu achei ele bem interessante, a aceleração dele inicial. Como ele tá usando a transmissão original, a sexta marcha desse carro foi o ponto que eu não gostei de jeito nenhum, tá? A sexta marcha dele, ela fica lá embaixo, ela tá escalonada lá embaixo. Eu acho que o Forza deve fazer isso para forçar a gente a colocar uma transmissão de corrida. Só que esse carro, como é um modelo RWD, tração traseira, não dá pra gente fazer uma configuração interessante para ele AWD, tá? Tração nas quatro rodas, porque tem certos carros que o nível sobe. Esse carro aqui sobe muito o nível se você colocar a transmissão AWD. Não é um carro para correr na classe S1, muito menos na classe S2, se você quer aproveitar em corridas, tá? Com segurança nas corridas. É um modelo RWD que tem uma potência legal, tem uma aderência boa. Você tá vendo que eu tô correndo aqui com o pessoal que tem carros bons também e ele tem um desempenho legal. Mesmo a sexta marcha sendo um pouquinho morta, ele ainda consegue ter um desempenho interessante, tá? Eu recomendo você pular da quinta para a sexta quando ele chegar ali nos 260 km por hora, que ele consegue puxar ainda a velocidade. Dependendo da reta, ele pode chegar até 280, que é uma velocidade interessante para classe A, tá? Dependendo do nível aí
de aceleração do carro, tá? É uma velocidade interessante. É um modelo que tem uma aderência boa, tem que tomar cuidado na hora de controlar esse tipo de carro aqui. Tem que deixar ele rolar nas curvas, a aceleração tem que ser gradual, tá? Não pode acelerar tudo de uma vez nesse tipo de modelos, tá? Depois eu quero ver outros modelos igual a esse carro aqui, que tem um desempenho parecido, que nem a gente tem alguns modelos da Camaro, por exemplo, que eles têm um nível de aderência parecido, só que eu deixei de lado igual a esse carro, porque ele não passa de mais de... Ele tem pouco mais de 500 HP e 1.400 quilos, né? Então... Eu vou dar uma chance para outros modelos que tem números parecidos com esse aqui, porque ele, se ele consegue ganhar a corrida, os outros modelos conseguem ganhar também, tá? Espero que tenha gostado e até o próximo vídeo.